Nono orador, vereador Oswaldo Alves dos Santos. Pega a palavra. Boa noite, presidente. Boa noite, vereadores, vereadoras, alunos aqui presentes, professores aqui presentes. Margarete falou de um crédito suplementar de 7 milhões, 8 milhões, né, Margarete? Na verdade, é 10 milhões e 500 mil. É dinheiro, não acaba mais. É uma mega sena. Esse dinheiro, 340 mil, vai para a tua, transporte. Que até agora, né, Miguel, você sempre fala da empresa, até agora está devendo bastante para o município, né? Nem os pontos ela conseguiu fazer e explora o transporte coletivo em Arapongas. Eu acho que devia investir mais nesse setor. Está levando 340 mil reais. E mais 3 milhões 400 mil reais para o gabinete do prefeito. E mais 7 milhões de créditos adicionais. Então, o total dá 10 milhões e meio. Então, os vereadores aqui todos aprovaram. Não vamos deixar de aprovar, porque aqui tem folha de pagamento, tem bastante coisa aqui no meio desse dinheiro. Então, nós estamos aqui para ajudar a resolver os problemas. Agora, o estranho disso tudo é que as horas extras, o Miguel Messias, é que está deixando a gente meio preocupado. Porque tem departamento que tem 100 funcionários, por exemplo. Só 5, 6 que ganham hora extras. E os outros? Tem funcionário aqui de 2.700 de hora extra. Como tem funcionário de 2.200, 2.500, tem muitos. Então a gente queria saber se só a meia dúzia que trabalha, que faz extra lá. Estranho. Essa daqui que eu estou falando são técnicos esportivos, Secretaria do Esporte. Vou procurar ver a folha de pagamento. Vamos pedir, fazer um ofício, pedir, para ver o pessoal trabalhando tanto assim, né? Precisa ver, porque ganhar 2.700 só de extra. Imagina o salário, né? Porque a extra equivale a pagamento de salário. Então vamos a gente fazer um pedido para a gente observar bem isso aí. Tem um rapaz aí que ele fala tão bem do prefeito, mas fala bem, rapaz, aquele cara é um defensor do prefeito que eu nunca vi. O mês passado ele ganhou R$ 1.500 de hora extra. Esse mês eu denunciei, mês passado, baixou para 1.033. Já perdeu 500. Se denunciar mais duas vezes, ele vai empatar. E não vai parar de falar bem do prefeito. Pode ter certeza. Esse, rapaz, é uma figura. Eu nunca vi um negócio desse. Há poucas acontece de tudo. Então vocês vejam bem. Na Secretaria de Obras, tem uma que eu denunciei um mês retrasado, ela tirou 1.700 de hora extra. Agora diminuiu, veio para 1.300. Então, se for denunciando, denunciando, vai acabar zerando. Toda semana denuncia uma, denuncia outra, não vou dar nome. Mas está aqui, isso aqui é tudo documento da prefeitura, ó. Isso aqui não tem nada que alguém falou. Isso é tudo documento da prefeitura. Folha de pagamento, as extras dos funcionários, é tudo da prefeitura. Aí, tem um jornal dizendo que Arapongas, nesse quadrimestre, registrou um superávit de 4 milhões e 400 mil reais. Daria para reformar a rodoviária, né? Eu tive lá ontem, a porta da rodoviária agora mudou. Passou um cadeirante lá, coitado, e acabou batendo na porta, quebrou a porta. Aí, o que eles fizeram? Fizeram um tipo de um caixote lá de madeira e colocaram lá. Rapaz, eu não sei onde é que vai tanto dinheiro e a gente não vê nada aparecer. Vai dinheiro ali, vai dinheiro para cá e as obras a gente não vê acontecer. Então, essa rodoviária, na verdade, dizem que tem o projeto pronto. Mas só o projeto não resolve. Tem que acompanhar, tem que fazer as obras acontecerem. Só projeto, até papel é fácil. Papel, tem um projeto que a rodoviária vai ficar a coisa mais linda de Arapongas. Torcemos para isso. Queremos que aconteça isso, mas só está no papel até hoje. Então, eu acho que a pessoa tem que ir lá, tem que respeitar o pessoal que ali usa ali aquela rodoviária e fazer realmente o que tem que fazer. Chove bastante dentro, os próprios comerciantes que trabalham ali dentro têm reclamado. Eu estive lá, todos eles reclamam.
Então, a gente tem cobrado bastante e não tem acontecido. Tive também, lá no Colúmbia 4, na rua Saná Vermelho. Dá uma olhada como é que está essa rua aqui, ó. Dá uma olhada como que está ela, a sequência dela. Em Arapongas não tem buraco. Aí fui na rua Garapé, lá no Colúmbia 3 também. Olha. Tem mais ainda. Olha essa daqui, então. Essa aqui desapareceu. Olha. Desaparecida a rua. Aí está tudo perfeito. Tudo 100%. Sabiá Castanha, né, Jair? Está tudo 100%, foi feito tudo. É, a outra passada que deixou muito buraco. A outra passada nós pegamos, estava quebrado, estava tudo. Gente, não é bem por aí. Eu falei a semana passada que eu ia falar o programa de governo do atual prefeito agora. Eu trouxe o plano de governo dele, que ele prometeu o pessoal, mas não vai dar tempo de eu falar, por quê? Não vai dar, porque eu trouxe do prefeito anterior também, as obras que ele fez. Ó. Mas tem bastante, é uma revista. É uma revista as obras que ele fez. Em 4 anos, porque dizem que em os outros 4 anos, no último final, ele não foi bem. Mas aqui tem todas as que ele fez. Então, terça-feira que vem, eu vou mostrar o que ele fez e o que o atual prefeito não fez. Porque o plano de governo dele, até hoje, eu não vi obra nenhuma que ele prometeu aqui para a cidade e não fez. Então, como não vai dar tempo hoje de ver falar tudo isso, eu vou deixar para terça-feira, que aí eu vou mostrar quantas obras o prefeito anterior fez por Arapongas. Quantas escolas, quantas creches que fez por Arapongas. Então, não adianta ficar tocando no passado. Se for tocar no passado, gente, aqui ninguém vive de museu. Aqui tem que fazer o município andar, tem que construir, tem que mostrar alguma coisa. E até agora está devagar. Fez alguma coisa? Também tem que fazer, porque com a arrecadação de 240 milhões ano, se não fazer nada também, está fazendo o que aí então? Mas só que o que ele prometeu até agora não cumpriu. E eu vou provar para vocês terça-feira que vem, comparando o projeto do prefeito anterior com o que ele fez até hoje, o projeto, o prefeito atual. Terça-feira eu vou mostrar para vocês. Gente, por hoje é só. Tenha uma boa semana, uma boa noite e obrigado a todos.